Obrigado, professor João. Eu agradeço muito a apresentação. É, eu aplicaria o logaritmo, dar uma decrescida. Na... <laughs> Não, mas na realidade, acho que nós fomos contratados no mesmo ano, talvez, 15 de dezembro de 76? Acho que foi antes. Tá certo, é. É muito tempo. Ou, ou seja, nós temos tempo para nos aposentar. Ah, e, e, é, e, e a gente continua produzindo, então, para que se aposentar? Né? Então, boa tarde a todos. Eu, eu gostaria realmente... E essa parte dessa palestra, desse seminário, foi, foi dada na, na última reunião da SBQ. Eu mudei algumas coisas. E, basicamente, eu, eu resumi aqui o, o trabalho desenvolvido nos últimos cinco, seis anos. Né? Parte do trabalho. E uma boa parcela de, de, desses trabalhos foram desenvolvidos com o professor Romeu. Como o professor Romeu já havia assistido a palestra lá e está com, com prova para corrigir, eu falei, não, não vai, não precisa, vai, eu, vou, eu vou repetir praticamente a, a, o que foi apresentado lá. A ideia aqui, então, de eletrodos alternativos, é realmente mostrar possibilidades de eletrodos que poderão substituir, a tentativa é substituir o eletrodo de mercúrio que vem sendo aplicado em química analítica que vocês vão ver agora a parte histórica desde 1922 antes um pouco mas como método analítico é, realmente foi em 1922 né com Heyrovsky então aqui nós vamos dar uma ideia realmente o, o que o que como que isso ac aconteceu e, e no nosso grupo é, é, esse slide por exemplo eu não apresentei lá aqui mostra o nosso laboratório quando eu voltei, por exemplo, do, da, do meu estágio de pós-doutorado, que eu fiz lá no, no grupo do professor Gilboa, lá em, na, na Louisiana, em New Orleans, né? eu voltei em 1989. De 1990 a, 1989, 90, até meados de, da década de 90, nós desenvolvemos muitos sensores potenciométricos. A potenciometria ainda tá, era assunto ainda de muita pesquisa, né? Então, por exemplo, muitos, muitos desses, desses eletrodos à base de membrana de PVC, eletrodos íons seletivos. Então, realmente, uh, nós tivemos uns, uma, uma base de uns 30, 40 trabalhos só com eletrodos potenciométricos à base de membrana polimérica de PVC, e íons seletivos para diversos cátions metálicos, ânions, etc., essa parte de metal óxido metálico, nós começamos a trabalhar antes de eu ir para o exterior. O capelato dominava muito bem esse, esse tipo de eletrodo potenciométrico, metal e óxido metálico. Então nós temos vários eletrodos com aplicações inclusive para acidez de álcool em fluxo. Nós temos um trabalho da década de 90, é, metal óxido metálico, que funciona muito bem como eletrodo para pH. Medidas de concentração hidrogeniônica, o logaritmo negativo da concentração hidrogeniônica. São trabalhos, é, eletrodos é, estáveis, que, que, por ser tão estáveis que eles, eles foram acoplados em sistemas de análise, projeção em fluxo, com, uma, com, com grandes vantagens sobre o eletrodo de, de vidro. Uma, uma grande vantagem. Então nós temos. Essa parte de biosensores eu, eu continuo fazendo ainda, mas mais, mais amperométricos e voltamétricos. Então, nós, nós temos alguns trabalhos eh, potenciométricos, mas a grande maioria já entraria aqui, hoje eu não vou falar sobre isso, e principalmente eh, biosensores eh, é construído com, com extratos de vegetais e tecidos de vegetais como fonte de, de enzimas. Em especial a polifenoloxidase, a peroxidase, tem alguma coisa com glutamato, oxidase, etc. Então aqui também é uma linha muito interessante que, no lugar de ficar importando, hoje está muito fácil importar o material. Naquela época não. Por que, que eu entrei nessa, nessa linha de, de extratos e vegetais? Porque quando eu cheguei aqui, nós tivemos um PADCT, e, e, tá, nós, nós estávamos importando 3.500 dólares em enzimas, em 1992 isso. Simplesmente esse material chegou, ficou lá no aeroporto de Guarulhos, deixaram fora do refrigerador. A maioria das, das enzimas perderam atividade. As sobreviventes foram a, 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 a glicose oxidase e a, e, a, e a urease, que são enzimas de grande estabilidade. O restante, tive que jogar tudo no lixo. E eu fiquei muito desapontado com isso. Aí vimos alternativas. E quem trouxe essa alternativa foi uma aluna que eu orientei no doutorado lá na, na Unesp de Araraquara. A Cássia, que tinha trabalhado com, com extratos de enzimas, falou: oh, Fatih Bello, você tem experiência em construir biosensores, por que não construir é, biosensores com extratos vegetais? E eu entrei nessa, uma aluna de doutorado. E, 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 e nos deu muitos trabalhos esses biosensores, principalmente aqui os amperométricos. E alguns também é, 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 potenciométricos. Eletrodos compostos, nós temos alguns também muito interessantes, mas o que eu vou falar com vocês hoje é realmente os, são o, é, os sensores amperométricos e voltamétricos. É, vou citar alguns exemplos de, de cada, ou, ou, ou alguns mais. Né? A substituição de eletrodo de mercúrio está sendo feita por amálgamas, amálgamas dentárias, inclusive. Eu vou mostrar, no grupo não fizemos nenhum trabalho. Não, fizemos dois trabalhos sim. No grupo. Isto é uma, uma saída. O filme de bismuto é mais recente, deve ter 12 anos que lançaram os primeiros eletrodos de filme de bismuto. E eu vou mostrar para vocês também. Tem várias, várias é, vantagens. Depois vem os, os eletrodos à base de carbono, tanto os nanotubos de carbono, pasta de carbono e compósitos. são muito interessante, e há muitas possibilidades aqui também de desenvolvimento, de continuar desenvolvimento de sensores amperométricos e voltamétricos. E esse eletrodo, que nós estamos trabalhando muito com o professor Romeu, nós temos acho que umas 15 publicações já com esses eletrodos, só em química analítica, fora os trabalhos que o professor Romeu desenvolve de degradação de, de compostos orgânicos com eletrodos de, de diamante dopado com bora enormes. Pra, pra que, que o reagente é, ele, é, é elétrons, né? então são métodos para degradação de poluentes onde o, o reagente são elétrons. Né? E o nosso caso são determinações é, analíticas. Então vou falar um pouco, sobre bastante aliás, sobre o eletrodo de amantopado com boro e nós começamos a trabalhar com esse eletrodo de, de nitreto de carbono amorfo, que foram umas amostras é, desenvolvidas lá, feitas pelo professor Deluy lá na, em Paris e nós submetemos o primeiro trabalho antes de ontem com esses eletrodos. Que tem um comportamento muito parecido com o, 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 o eletrodo diamante dopado com boro. Aqui tem os piso elétricos, eu trabalhei com sensores elétricos para gases, lá nos Estados Unidos. Aqui eu comecei a trabalhar quando eu voltei, mas eu saí fora dessa linha. Trabalhar com gases, sensores para gases, gases é muito trabalhoso realmente. Precisa uma infraestrutura diferenciada. O professor Ronaldo, que está afastado, fazendo o pós-doc, trabalha com os balanços. Essas é são as balanças de quartos. Trabalha com esses sensores de balanças de quartos, de quartos em solução. E você também fez seu doutorado praticamente né? uh, com, com essas balanças de quartos. E há pessoas no LEC trabalhando trabalham também né? com esses sensores de balanças de quartos. Na realidade, isso aí é uma, é uma dependência linear. Entre a frequência do, de, de ressonância do cristal em função da massa depositada no cristal. Em meio aquoso entra mais um parâmetro, uma extensão da equação de Swerbre, que entra com, com, a, com alguns. Que, que leva em consideração a viscosidade da solução e os efeitos vid, eh, elásticos né, da, da solução, mas ele funciona muito bem em solução. Então o professor Ronaldo trabalha com isso e é de extremo interesse. Uma balança de quartos chega a ter uma sensibilidade de 10 a menos 12 gramas, isso em gás. Em solução chega em 10 a menos 9, né? Pega 10 a menos 9, você chega em valores de nanomol por litro. Realmente é uma, é uma, é uma, é uma, uma sensibilidade muito grande, né? O, os métodos analíticos amperométricos e voltamétricos ele, ele é, possui é, várias vantagens. Uma delas, a primeira delas, a, a solução pode estar colorida ou com material em suspensão. Se o analito está lá disponível, é possível se determinar. Métodos de espectros fotométricos, por exemplo, já tem problema de interferência. A cor da amostra poderia interferir na determinação de um analito de interesse. Né? Essa vantagem é muito grande. A segunda é possível se determinar in-situ o analito, né? E nós vamos mostrar um slide fornecido pelo Wagner, que está ali atrás. O Wagner está acabando de desenvolver um potenciostato portátil para análise em loco. Além de se analisar em loco é, e com em tempo real, vai ter transmissores de sinais dos dados diretamente uma central de escolha. Então, é, isto aqui é possível fazer potenciostatos, galvanostatos de pequeno porte e fazer análise in-situ e transmissão do, dos resultados, né? uh, online, on é, on-time, é em... em tempo real. Né? É possível se fazer determinações simultâneas tanto de compostos orgânicos como inorgânicos. Nós temos trabalhos que nós determinamos um pesticida e também determinamos é, é, chumbo e cádmio. Então, é possível fazer é, determinações simultâneas, né? Eu vou mostrar aqui só duas aplicações, de determinações, é, falo demais, duas determinações de, de pesticida, mas nós estamos terminando um trabalho que nós fazemos a determinação de paration e mais cadmium e chumbo, se eu não me engano. Né? É possível especiação, né? é, ferro 2, ferro 3, crômio 3, crômio 6 e compostos orgânicos, é, é possível fazer essa especiação tanto de compostos inorgânicos como orgânicos, e inorgânicos e orgânicos, né? juntos, e, e, e é possível fazer essa especiação. Como, como tudo nessa vida tem a, as desvantagens, esses métodos também não são uma exceção. Né? Como toda boa regra tem que ter as exceções, né? tem certas desvantagens. Muitas vezes o problema é aqui, a distorção de substância na área do eletrodo. Isso começa a envenenar o eletrodo e o eletrodo começa a perder sinal. Ou seja... Diminui a reprodutibilidade, a repetibilidade diminui, o sinal analítico vai diminuindo. É possível acontecer isso, na maioria dos casos. Né? No BDD já é, é diferente, vocês vão ver. A repetibilidade do, do, do eletrodo diamante topado com boro. E muitas vezes a, a, o eletrodo de trabalho ele tem uma baixa estabilidade, tanto química como mecânica. Então há muito trabalho na literatura, bonitinho, você vai lá, olha... Eu posso dar uma série de exemplos. Os, o que tem saído muito na literatura é o Ito, né? o videocondutor lá, que o cara coloca a lei by layer, coloca 8, 10 bicamadas e fala que faz determinação. Disso. Aquilo não tem, não tem robustez. Né? E eu até tenho medo de ficar falando, porque tem muitas pessoas por perto na região que faz isso. Tá certo? Aquilo, lá é, é Aquilo é bom para fa fazer a análise espectro-eletroquímica, para você ver o comportamento de um filme. Né? Simultaneamente, parte eletroquímica e a parte espectrofotométrica mas a estabilidade é um problema. Em hito, mas se quiser fazer lei-by-lay, usar um filme de, de ouro, é possível. Aí você faz ligações covalentes, e aí a estabilidade é, é outra coisa, é outra história. Então, existem várias possibilidades. E quando é, acontece esses fatores, nós vamos ter uma baixa reprodutibilidade do, do, dos resultados. Né? É isso que acontece. É, o método a poliografia ela foi inventada né? ela, foi, ela foi desenvolvida em 1922 por puevovsk tá certo mas até o, o desenvolvimento da técnica a, a história começou aqui ó isso aqui são que 50 e 55 anos atrás né? o Lippmann, ele, ele determinava ah, é, as curvas eletrocapilares ele trabalhava com, uma, com uma, um capilar de vidro e deixava o mercúrio equilibrar, ele ia ajustando o potencial até a coluna de mercúrio ficar parada, ou seja, o peso da coluna de mercúrio equilibrava com o da, da tensão superficial daquela coluna. Então, quando isso acontecia, ele determinava, né? Determinava a tensão superficial. E, e fazia medidas com capilar. 30 anos depois, o Cuchera, aqui falta um vizinho aqui, não, em cima aqui, o Cuchera ele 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 melhorou a técnica para determinar essas curvas do capilar e, pro, e, e usou pela primeira vez o eletrodo gotejante de mercúrio. Por quê? além de ele ter esse controle de, de massa da coluna de mercúrio com, com com a massa coluna mercúrio é uma pressão, é uma força descendente e é a outra ascendente tá certo? ele usou o eletrodo gotejante de mercúrio para pesar as gotas que davam, aumentava violentamente aumentava muito a a, a do, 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 do das determinações então além dele fazer aquele equilíbrio ele pesava as gotas e um belo dia ele viu que essa curva eletrocapilar apresentava algumas anomalias nessas curvas, né?